Olá, como vai? Tudo bem? Pois é, vamos continuar aqui no nosso estudo do livro Chegou a Hora. Nós começamos aí com a introdução do livro Chegou a Hora. Você se lembra que eu falei sobre o dom de profecia, o porquê que eu acreditava no dom de profecia, como é que podia reconhecer um profeta verdadeiro de um profeta falso, não é verdade? Eu até coloquei aqui um teste para você reconhecer, está aqui no livro Chegou a Hora, né? E também vi também com vocês algumas manifestações físicas que aconteciam no profeta, né? Quando ele estava em visão, quando ele era tomado pelo Espírito Santo. E hoje eu quero falar um pouquinho, continuando aqui o livro, né? A partir da página 15, eu disse a vocês, nós vamos levando o livro assim pouco a pouco, talvez demore um pouquinho, né? Eu quero falar um pouquinho sobre Ellen White. Nós já mencionamos alguma coisa no nosso primeiro estudo, mas hoje eu quero mencionar um pouco mais. Lembram-se vocês que eu falei que havia o profeta verdadeiro e o profeta falso. E havia testes, né? Eu enumerei pelo menos 4 desses testes que pode ser feito para você identificar se realmente o profeta é verdadeiro ou falso. Eu dei até o nome de provas bíblicas do profeta verdadeiro, né? E eu disse que eu acreditava em Ellen White como uma profetisa, como uma mensageira do Senhor, uma pessoa inspirada por Deus. Quero dizer um pouco mais. Ao longo desses programas, nós iremos falando um pouco mais sobre isso. Talvez, antes de entrarmos mais profundamente no estudo, vamos orar. Querido Pai, te agradecemos, Senhor, porque o Senhor é bom, sua misericórdia dura para sempre, por isso louvamos o seu nome. Estamos estudando o livro Chegou a Hora. Paulatinamente, vamos passar parte por parte, e hoje vamos ler um pouco, falar um pouco a respeito dessa serva do Senhor chamada Ellen Golden White. Que o Senhor possa nos ajudar a termos compreensão. E aqueles que não tiveram a oportunidade de conhecer o que ela escreveu, que o Senhor possa inspirá-los a ter curiosidade de ler alguns dos seus livros. Te peço em nome de Jesus. Amém. A Igreja Adventista do Sétimo Dia, ela surgiu de um movimento adventista, que foi um movimento que surgiu lá nos anos de 1840, um pouco antes, né? As pessoas começaram a pregar sobre, especialmente Guilherme Miller começou a pregar sobre a volta de Jesus, e eles acreditavam que Jesus ia voltar em 1843 e depois em 1844, quando refizeram seus cálculos da profecia de Daniel capítulo 8 e capítulo 9. Na verdade, a profecia era real, a data era real, mas o evento estava errado, não era a volta de Jesus. Ali iniciou-se o juízo investigativo. Aliás, se você quer assistir um pouco da história do Guilherme Miller, eu vou deixar aqui o link do vídeo que fala da história dele, como é que tudo começou, né? E existe um outro vídeo chamado Como Tudo Começou, que é um vídeo que conta a história da Igreja Adventista no seu início, né? Já desde o início, os pioneiros da Igreja Adventista acreditavam no dom de profecia. E eles percebiam que quando você seguia os conselhos dos profetas, você prosperava, né? Eu já falei isso no programa passado, né? Crede no Senhor vosso Deus, estareis seguros, crede nos profetas e prosperareis. E eles acreditavam nisso, né? A própria Ellen White, ela escreveu no livro O Grande Conflito, o fato que Deus revelou sua vontade aos homens por meio de sua palavra não tornou desnecessária a contínua presença e direção do Espírito Santo. Ao contrário, o Espírito foi prometido por nosso Salvador para aclarar a palavra a seus servos, para iluminar e aplicar seus ensinos, né? E para mim, os escritos de Ellen White é um exemplo disso. Ela não substitui a Bíblia, de forma nenhuma. A Bíblia é a Bíblia, a palavra de Deus. Mas ajuda a gente a compreender melhor o que Deus queria dizer através daquele texto, daquele trecho da Bíblia Sagrada. Ellen White, ela tinha uma irmã gêmea chamada Elizabeth. Elas nasceram no dia 26 de novembro de 1827. E a família dela morava numa cidade pequena, perto da vila de Gorham, no Maine, no nordeste dos Estados Unidos da América do Norte.
E quando ela nasceu, a família se mudou para uma cidade chamada Portland. O nome dela inicialmente era Ellen Gould Harmon. Quando ela se casou com Tiago White, ela assumiu o nome do esposo e daí vem o nome Ellen White. Na sua infância, ela era muito doente e ela não frequentou a escola muito pouco tempo. Ela sofreu, hoje a gente diria que é um bullying, né? Mais tarde, a família mudou-se à cidade litoral de Portland, onde Roberto Harmon continuou o seu ofício de fazer chapéus e a pequena Helena assistia à escola da rua Brackett. Mas aos 9 anos, a sua vida se transformaria dramaticamente em mãos de uma invejosa menina da escola. Helena, você é uma mentirosa. Você vai pagar por isso. Helena! Helena foi levada à sua casa na rua Clark, onde logo descobriram que o seu nariz estava fraturado e que todas as feições do seu rosto haviam mudado. Ela permaneceu em coma 3 semanas. Ao recuperar-se um pouco, logo percebeu a diferença que a sua aparência causara, no jeito que todos a tratavam. Helena Harmon tentou voltar à escola várias vezes, mas os resultados do acidente quase a impossibilitaram de estudar e reter o que aprendia. Sua mão tremia tanto que não podia melhorar a caligrafia e, finalmente, com grande relutância, ela abandonou todo o esforço para receber uma educação formal. Durante esse período de solidão e desânimo, ela passou muitas horas agradáveis aqui, no parque de Darien Oaks. Em março de 1840, Guilherme Miller veio para Portland e apresentou uma série de conferências sobre a segunda vinda de Cristo, na igreja que uma vez esteve nesse lugar, na rua Casco. A família Harmon assistiu às reuniões e Helena mais tarde escreveu sobre Miller. Ele explicava as profecias com uma precisão convincente e mantinha o público como que encantado. Em junho de 1842, Helena Harmon e mais 11 foram batizados e recebidos na Igreja Metodista que uma vez esteve de pé perto desta Igreja Metodista na rua Chestnut. Mas a sua alegre experiência cristã se entremeou com momentos de desalento. No entanto, a segunda visita de Miller a Portland confirmou a sua confiança na segunda vinda de Cristo, uma confiança que ela partilhou fervorosamente. E ela acreditava que Jesus ia voltar. E ela ouvia a mensagem do Guilherme Miller e se entusiasmava, né? E com apenas 17 anos, ela teve a sua primeira visão. E durante sua vida, ela teve oposição, né? Porque nem todas as pessoas creram nos profetas. Olhe na Bíblia. Jeremias foi preso. Isaías foi cerrado ao meio. João Batista foi decapitado. Então as pessoas não acreditavam no profeta. E muitos não acreditavam nela também. E ela sofreu. Mas ela proclamou as mensagens que ela recebeu em mais de 2.000 visões. E essas visões estão em livros escritos, né? Em 1915, foi o ano que ela faleceu, ela já tinha escrito mais de 100 mil páginas. E cerca de 24 livros já haviam sido publicados. Alguns estavam prontos para ser publicados. Havia também 5 mil artigos em revistas e outras publicações da Igreja Adventista. Mais de 200 folhetos, panfletos. 35 mil páginas datilografadas de documentos, manuscritos, cartas. 2 mil cartas escritas à mão. Um material do seu diário. E quando se datilografou tudo isso, totalizavam 15 mil páginas datilografadas. Hoje, com as compilações desse material, temos cerca de 150 livros na língua inglesa e dezenas
na língua em português, traduzidos para o português. Existe até um centro adventista chamado Centro White, que fica aqui no interior de São Paulo, onde ali tem todos os manuscritos de Ellen White, ou cópias, né, para as pessoas pesquisarem se assim o desejarem. Né? E existe ali um pouco da história de Ellen White também. O mesmo existe em Maryland, nos Estados Unidos. Ali o Centro White, onde existe ali todo um... as suas publicações, os seus livros, a história de Ellen White. Né? Ela escreveu mais de 100 mil páginas. E não é fácil escrever 100 mil páginas. Né? Que escritores nós conhecemos hoje que escreveu tanto assim? Né? Existe um livro onde estão as crenças da Igreja Adventista, chamada Nisto Cremos. E nesse livro diz assim: a abrangência desse material é assombrosa. O conhecimento de Ellen White não se limitava a algumas áreas específicas. O Senhor transmitiu-lhe os conselhos em assuntos como saúde, educação, vida familiar, temperança, evangelismo, ministério de publicações, dieta adequada, obra médica e outras áreas. Talvez seus escritos no campo da saúde tenham sido os mais extraordinários, uma vez que a iluminação por ela recebida, em parte há mais de um século, tem sido comprovada pela moderna ciência. Muita coisa que ela escreveu na época dela parecia loucura, mas que a ciência posteriormente comprovou. E alguns livros são maravilhosos. Editados em português, nós temos Primeiros Escritos, Patriarcas e Profetas, Profetas e Reis, O Desejado de Todas as Nações, Atos dos Apóstolos, O Grande Conflito, O Maior Discurso de Cristo, Parábolas de Jesus, Caminho a Cristo e dezenas de outros. Né? Na verdade, o livro Caminho a Cristo já foi traduzido para mais de 140 línguas e dialetos, fazendo com que Ellen White seja o quarto autor mais traduzido na história da literatura até o momento. E no sexo feminino, ela é a mais traduzida do mundo, sem sombra de dúvida. E já no final da sua vida, ela declarou: permaneça eu vivo ou não, meus escritos falarão constantemente e sua obra continuará enquanto durar o tempo. Que coisa impressionante, né? Eu coloquei aqui no meu livro um trechinho sobre William Foxwell Albright. Ele viveu do ano 1891 a 1971. E ele era o principal e mais importante arqueólogo do século XX, na América do Norte e talvez do mundo. Ele recebeu seu PhD, doutorado em filosofia, na Johns Hopkins University, com 25 anos de idade. E durante os 50 anos seguintes recebeu 25 doutorados honorários de faculdades, universidades e seminários de fé protestante, católica romana, judaica. Ele escreveu mais de 800 publicações sobre arqueologia, sobre a Bíblia, assuntos orientais. E na década de 1950, um de seus candidatos ao doutorado na Johns Hopkins, o falecido Alger Jones, pôs o Dr. Albright em contato com os escritos de Ellen White. A sua curiosidade foi despertada e o famoso arqueólogo empreendeu sua própria investigação da vida, obra e reivindicações de Ellen White. Ele queria descobrir se realmente ela tinha sido uma profecia, uma profetisa. E ele escreveu um livro chamado From the Stone Age to Christianity, Da Idade da Pedra ao Cristianismo. E Dr. Albright citou a Sra. White como um dos 5 indivíduos a quem ele considerava como sendo autênticos profetas durante os últimos 250 anos. Eu fico feliz em saber dessa notícia, né? E eu fico feliz em ter Ellen White como uma das pioneiras da Igreja Adventista. Eu creio que ela foi uma pessoa inspirada por Deus e que Deus a usou para nos trazer luz nesses últimos dias da história do planeta Terra. Né? E é por isso que eu gosto de ler os livros dela.
Alguns livros são realmente inspiradores e alguns eu já li mais de uma vez. Agora é importante salientar que nem sempre o profeta é aquela pessoa que vai predizer o futuro. Pode acontecer. Mas muitas vezes é uma mensagem, é um ensino, é uma exortação, não é? Esse era o profeta, era o mensageiro de Deus. Era assim também lá no passado, no tempo de Israel. E um detalhe que é importante você saber é que não existia apenas profetas. Também existiram profetisas. Por exemplo, nós temos lá em Êxodo 15, verso 20, Miriam. Quem era Miriam? A irmã de Moisés. E ali diz que ela era a profetisa. Em Juízes 4, 4, nós temos Débora, outra profetisa. Em 2 Reis 22, 14, temos Ulda, outra profetisa. E até mesmo no tempo de Jesus, o livro de Lucas menciona a profetisa chamada Ana, aquela que toma Jesus nos braços, ainda menino, né, criança. E o livro de Atos fala de Felipe, que tinha quatro filhas profetisas, lá em Atos 21, verso 8 e verso 9. E vocês sabiam que vão haver profetas nos últimos dias? É o que a Bíblia diz no livro de Joel, capítulo 2, 28, diz assim: e depois disso derramarei o meu espírito sobre todos os povos. Os seus filhos e as suas filhas profetizarão. Os velhos terão sonhos, os jovens terão visões. Na verdade, um dos dons prometidos à igreja nos últimos dias é o dom de profecia. Veja o que diz Efésios capítulo 4, 11 e 12, diz assim: ele designou alguns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas e outros para pastores e mestres, com o fim de preparar os santos para a obra do ministério, para que o corpo de Cristo seja edificado. Efésios capítulo 4, versos 11 e 12. E lá em 1844, quando ela teve a primeira visão, ela está no livro Primeiros Escritos, e essa visão era sobre o clamor da meia-noite. Ali ela começou a escrever. Ela escreveu essas visões, por isso que é chamado Primeiros Escritos, e veio escrevendo, né? Não parou de escrever, até o dia da sua morte, em 1915. E quando você lê um livro de Ellen White, olha, você vai perceber que realmente essa mulher era uma mulher especial, muito especial. Ela estava muito à frente do seu tempo. O conhecimento que ela tem da Bíblia é impressionante quando você lê os livros dela. E algumas coisas, algumas declarações que ela fez lá no século XIX, ela falou sobre as causas do câncer, sobre o perigo do colesterol, as ameaças que produziam o álcool, o tabaco e sua influência no pré-natal. Ela falou, inclusive, das correntes elétricas no sistema nervoso e as pessoas acharam graça. Vai ter eletricidade na cabeça, é? Mas veja o que ela diz: os nervos cerebrais que se comunicam com todo o organismo são os únicos meios pelos quais o céu se pode comunicar com o homem e influenciar sua vida mais íntima. Seja o que for que perturbe a circulação das correntes elétricas no sistema nervoso, diminui a resistência das forças vitais e o resultado é um amortecimento das sensibilidades da mente. Bom, isso parecia um absurdo lá no século XIX, mas no século XX, em 1929, Hans Berger inventou um aparelho para medir a atividade elétrica do cérebro. Como é que chama? Eletroencefalograma. E hoje eu já fiz, talvez você já tenha feito, um eletroencefalograma, que mede justamente o quê? A corrente elétrica do cérebro. E ela já sabia disso. No dia 12 de janeiro de 1861, 3 meses antes do início da Guerra Civil Americana, Ellen White recebeu uma visão na igreja de Parkville, em Michigan. E foi mostrado a ela os campos de batalha cobertos de mortos e moribundos. E as pessoas diziam: não, não vai ter guerra civil, não. Não vai acontecer. E ela fez uma declaração impressionante. Ela disse: em breve nossa nação estará em conflito e desordem. E olhando para as pessoas na igreja assim, onde ela estava, ela falou: alguns de vocês perderão os filhos na guerra.
E realmente, pelo menos 5 famílias que estavam presentes naquele dia perderam filhos na Guerra Civil. Outra predição que Ellen White fez foi em 1885 e tem se cumprido nos nossos dias agora. Diz assim: quando o protestantismo estender os braços através do abismo, a fim de dar uma das mãos ao poder romano e a outra ao espiritismo, quando por influência dessa tríplice aliança os Estados Unidos forem induzidos a repudiar todos os princípios de sua Constituição que fizeram deles um governo protestante e republicano, e adotar medidas para a propagação dos erros e falsidades do papado, podemos saber que é chegado o tempo das operações maravilhosas de Satanás e que o fim está perto. Veja, quando ela escreveu isso, os protestantes e católicos viviam em guerra. Em 1885, o movimento ecumênico estava longe, lá no futuro. E ela escreveu isso, que ia acontecer. E no dia 29 de março de 94, 39 líderes protestantes evangélicos e católicos romanos assinaram um documento intitulado Evangélicos e Católicos Juntos, a Missão Cristã no Terceiro Milênio. E mais recentemente, até apresentei um vídeo aqui, mostrando essa ligação, né? Primeiro com Ronald Reagan se aliando ao Papa, um encontro que acabou sendo conhecido como a Santa Aliança, foi noticiada. Posteriormente, nós vimos aí os Copperland fazendo essa ligação entre o Papa Francisco e os protestantes, e os protestantes recebendo o papado agora, né? Se cumprindo exatamente o que ela havia dito aqui, né? E o Espiritismo nem precisa falar, que hoje em dia o Espiritismo, ou o sobrenatural, é uma constante na vida americana também, né? E nós temos dito, especialmente os adventistas, já há 150 anos tem advertido o mundo sobre a reconciliação entre católicos e protestantes. E isso tem acontecido nos dias de hoje. Parecia impossível há 50 anos atrás. Mas isso agora é uma realidade, né? Ellen White foi importantíssima no desenvolvimento da Igreja Adventista do Sétimo Dia, porque os seus livros ajudaram a nortear a igreja nos campos da educação, da saúde e, claro, no estudo da Bíblia Sagrada, né? Ela era amante da Bíblia, gostava demais da Bíblia. Tanto é que quando você lê um livro como Patriarcas e Profetas, Profetas e Reis, O Grande Conflito, está recheado de textos da Bíblia. Recheado de textos da Bíblia. E sabe, perto do fim da vida, com quase 82 anos de idade, ela assistiu uma reunião geral da Igreja Adventista, nós chamamos de Associação Geral, que aconteceu em 1909 em Washington, D.C. Foi a última que ela participou. E o pastor Elder Spicer, que era o secretário da Associação Geral, ele relembrou as últimas palavras da senhora White aos delegados. Ele disse assim, ela foi à plataforma, no último dia da sessão, para dizer algumas palavras de ânimo e despedida, e então se dirigiu ao púlpito onde havia uma Bíblia. Abriu o livro e o segurou com as mãos trêmulas devido à idade e disse: irmãos e irmãs, eu vos recomendo este livro. Sem nenhuma outra palavra, fechou o livro e retirou-se da plataforma. Foram suas últimas palavras na Assembleia Mundial da Igreja Remanescente. Ela nunca falou nada que contradissesse a Bíblia Sagrada. A gente não testa a Bíblia com base nos escritos dela, mas é o contrário. A gente testa os escritos dela com base na Bíblia Sagrada, né? Na Bíblia Sagrada. Ela afirmou que os escritos dela eram uma luz menor, que tentava guiar as pessoas para a luz maior. Qual era a luz maior? A Bíblia Sagrada. Uma luz menor para guiar a luz maior, a Bíblia Sagrada. A Santa Palavra de Deus, né? E ela fez muitas previsões com base na inspiração do Espírito Santo. E sabe, não pode ter erro. Lembram que eu disse para vocês, uma das provas é aquilo que o profeta predisser, tem, ou prever, tem que cumprir. E realmente ela foi uma pessoa inspirada. Quando você lê livros dela, como História da Redenção, Caminho a Cristo,
o Desejado das Nações, o Grande Conflito, todos editados aqui pela Casa Publicadora Brasileira. Eu acho que, se você quer ter uma vida mais de mais comunhão com Deus, se tornar mais semelhante a Jesus, ter uma experiência mais profunda com Deus, uma vida mais saudável, ampliar os conhecimentos da Bíblia, eu acho que faria bem você ler alguns dos livros de Ellen White. Você não vai se frustrar. Comece aí com Caminho a Cristo, ou então O Desejado de Todas as Nações, História da Redenção, né? Eu trouxe aqui, por exemplo, algumas coisas que nós acreditamos e coisas que não acreditamos em relação a Ellen White. Porque às vezes a pessoa pensa que a gente acredita em tudo. Não, tem coisas que a gente acredita e coisas que a gente não acredita. Eu vou, no livro eu coloquei 10 afirmações, né? O que, que a gente crê? Adventista do sétimo dia, o que, que ele crê? Bom, cremos que a Bíblia é a palavra de Deus, divinamente revelada e foi inspirada pelo Espírito Santo. Segundo, cremos que o cânon das Escrituras é composto apenas pelos 66 livros do Antigo e Novo Testamento. Não tem mais. Algumas igrejas colocaram mais livros e outras retiraram livros. A Igreja Adventista acredita nesses 66 livros do cânon da Bíblia. Cremos que a Bíblia é o fundamento da fé e a autoridade final em todas as questões de doutrina e prática. É a Bíblia, não são os livros de Ellen White. Em questão de doutrina, use a Bíblia. Item 4. Cremos que a Bíblia é a palavra de Deus em linguagem humana. Item 5. Cremos que as Escrituras ensinam que o dom de profecia iria se manifestar na Igreja Cristã depois dos tempos do Novo Testamento, como de fato aconteceu na época de Pedro, e pode acontecer a qualquer momento, e vai certamente acontecer nos últimos dias. Outra coisa que a gente acredita. Cremos que o ministério e os escritos de Ellen White foram uma manifestação do dom de profecia. É assim que o Adventista acredita. 7. Cremos que Ellen White foi inspirada pelo Espírito Santo e que seus escritos, produto dessa inspiração, são particularmente aplicáveis e autorizados para Adventista do sétimo dia. Ou seja, se você não é Adventista, não é para você. É para a Igreja Adventista. Entendeu? Então, na verdade, é muito particular isso aqui. Item 8. Cremos que os efeitos dos escritos de Ellen White incluem orientação para a compreensão do ensino das Escrituras e a aplicação desses ensinamentos tem urgência profética para a vida espiritual e moral. Item 9. Cremos que a aceitação do dom profético de Ellen White, embora essa crença não seja uma exigência para se continuar membro da Igreja, é importante para a disciplina e unidade da Igreja Adventista do sétimo dia. Sim, pode ser Adventista e não acreditar em Ellen White. Eu particularmente acredito. E a maioria, creio, também acredita. Número 10. Cremos que o uso feito por Ellen White de fontes e assistentes literários encontra paralelos em alguns dos escritos da Bíblia. Ou seja, muitas vezes Ellen White usou fontes de alguns livros para apoiar o que ela estava falando. Algum dado histórico ou coisa parecida. Agora, em que a gente não crê? Outros 10 pontos aqui, coisas que não acreditamos. Primeiro, não cremos que a qualidade ou grau de inspiração dos escritos de Ellen White seja diferente da inspiração das Escrituras. A gente não acredita que o Espírito Santo iria inspirar uma pessoa menos do que outra. Se é inspirado pelo Espírito Santo, está inspirado. Não existe grau maior ou menor de inspiração. Não cremos que os escritos de Ellen White têm a mesma finalidade como fazem as Escrituras, que são o único fundamento e autoridade final da fé cristã. Ou seja, não dá para comparar aqui e dizer assim, essa é a epístola de Ellen White, ou essa aqui é o evangelho de Ellen White. Não. A Bíblia é a Bíblia, Ellen White é Ellen White. E se você quiser se salvar, quiser conhecer mais a Deus, a palavra de Deus é a palavra de Deus, é a Bíblia Sagrada. O item 3. Não cremos que os escritos de Ellen White sejam um acréscimo ao cânon das Sagradas Escrituras. Não. Ellen White são livros que nos ajudam a compreender melhor a Bíblia Sagrada. Mas não é um acréscimo, não são novos livros que devem ser colocados juntos com a Bíblia Sagrada. No item 4, não cremos que os escritos de Ellen White podem ser usados como base da doutrina.
A doutrina, ela é estabelecida através da Bíblia Sagrada, da Palavra de Deus. Não cremos que o estudo dos escritos de Ellen White podem ser usados para substituir o estudo das Escrituras. Claro que não. É apenas um material de apoio. Mas a Bíblia é a Bíblia. É a Bíblia Sagrada, a Palavra de Deus. Item 6. Não cremos que as Escrituras só podem ser compreendidas através dos escritos de Ellen White. Claro que não. Quando você ora e pede a orientação e a iluminação do Espírito Santo, ele vai orientá-lo, ele vai abrir a sua mente e você vai ter compreensão da Bíblia. Não precisa dos livros de Ellen White. Depois nós temos o item 7. Não cremos que os escritos de Ellen White esgotem o significado das Escrituras. É, tem muita coisa que ela não escreveu ou não falou sobre aquele assunto. Ela não fala sobre tudo, né? E tem muita coisa que ficou silente, né? Item 8. Não cremos que os escritos de Ellen White são essenciais para a proclamação das verdades das Escrituras para a sociedade em geral. A gente crê que os escritos dela é para um povo específico que espera a volta de Jesus no tempo do fim. Mas não são para todos. Claro que está disponível a todas as pessoas, né? Item 9. Não cremos que os escritos inspirados de Ellen White são meramente produto da piedade cristã. Não, houve inspiração. Não é apenas um escritor cristão que escreveu ali um livro ou outro livro. E o item 10. Não cremos que o uso que Ellen White fez de fontes literárias e auxiliares literários negue a inspiração de seus escritos. É aquilo que eu já disse, né? Ela usou algumas fontes, às vezes, para apoiar alguma coisa do que ela estava falando. Então, quando a gente olha, por exemplo, a gente considera os livros de Ellen White inspirados, mas a gente tem que evitar dois extremos, nem colocar ela lá em cima como a Bíblia, mas também não jogar ela como um escritor qualquer. Ela teve uma inspiração, né? E nós temos uma declaração de confiança no Espírito de Profecia que foi feita numa das reuniões da Conferência Geral, no dia 30 de junho de 1995, eu estive presente nessa reunião. E nessa reunião, os delegados que estavam ali reunidos em Utrecht, na Holanda, eles agradeciam e louvavam a Deus por sua graça em conceder o dom do Espírito de profecia. Em Apocalipse 12, João, o Revelador, identifica a igreja dos últimos dias como o remanescente que guarda os mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus Cristo. Cremos que neste breve quadro profético, o Revelador está descrevendo a igreja adventista do sétimo dia, a qual não somente guarda os mandamentos de Deus, mas tem o testemunho de Jesus Cristo, que é o Espírito de profecia. E naquela reunião eles continuaram dizendo, na vida e ministério de Ellen White, nós vemos as promessas de Deus cumpridas ao prover para a igreja remanescente o Espírito de profecia. Apesar de que Ellen White não reclamou para si o título de profetisa, nós cremos que ela realizou o trabalho de um profeta. E mais, ela disse, minha comissão abrange a obra de um profeta, mas não finda aí. E se outros me chamam assim, profetisa, não discuto com eles. Minha obra inclui muito mais do que esse nome significa. Considero-me uma mensageira a quem o Senhor confiou mensagens para o seu povo. A intenção principal de Ellen White foi dirigir a atenção para as Escrituras Sagradas. E ela dizia assim, pouca atenção é dada à Bíblia, e o Senhor tem dado uma luz menor para liderar homens e mulheres para a luz maior. Ela acreditava que os escritos dela eram a luz menor, e a Bíblia Sagrada a luz maior. E nós acreditamos, como adventistas do sétimo dia, que a palavra de Deus tem o conhecimento necessário para a salvação. Ellen White disse, as santas escrituras devem ser aceitas como autorizada e infalível revelação de sua vontade. Elas são a norma do caráter, o revelador das doutrinas, a pedra de toque da experiência religiosa. Nós consideramos o cânon da Bíblia fechado, completo. Tudo que a pessoa precisa saber para conhecer o plano de redenção de Cristo está aqui na Bíblia Sagrada.
Você ora a Deus, estuda a palavra de Deus e reconhece o que é ser cristão. Reconhece os caminhos de Deus. Fica sabendo o que você deve fazer. Mas também reconhecemos que, como igreja, nós temos que buscar o poder do Espírito Santo. E através do poder do Espírito Santo, a nossa vida vai sendo moldada, né? E Ellen White, nesse sentido, tem vários conselhos que podem ser aplicados à nossa vida, né? Conselhos inspirados. E que a gente possa fazer esforços para lermos, publicarmos, divulgarmos os escritos de Ellen White. Eu gostaria de terminar lendo novamente o texto de 2 Crônicas 20, verso 20, que é o segredo da segurança e da prosperidade. Hoje tanta gente procura esse segredo. A Bíblia diz assim: tenham fé no Senhor, o seu Deus, e vocês serão sustentados. Outra versão diz: estarei seguros. Tenham fé nos profetas do Senhor e terão a vitória. Outra tradução diz: e prosperareis. É o segredo da segurança e da prosperidade. Ah, que Deus nos ajude a realmente ter fé nos profetas. Ter fé em Deus, né? Ouvir ao Senhor Deus. Ouvir aos profetas, os mensageiros de Deus. Vamos orar? Querido Pai Celestial, muito obrigado porque o Senhor enviou os profetas a tua mensagem e essas mensagens estão na Bíblia Sagrada. Muito obrigado porque nesses últimos dias o Senhor enviou também mensagens específicas a Ellen White e creio que foram inspiradas por ti. Creio que ela é a tua mensageira e que tem transmitido tantos conselhos bons e orientações maravilhosas. Nos ajude a conhecermos e aplicarmos a nossa vida. Nos ajude a ouvirmos a palavra de Deus, a palavra dos teus mensageiros na Bíblia Sagrada. Eu te peço em nome de Jesus. Amém. Nós encerramos aqui essa parte introdutória do livro Chegou a Hora, mas na próxima semana a gente volta novamente com o capítulo número 1, porque até agora foi só introdução. Dois programas para introdução, vejam só. E eu gostaria que você se inscrevesse aqui no canal Chegou a Hora, que você divulgasse, que você desse o seu like, que você ativasse aí o sininho das notificações, assistisse outros vídeos aqui sobre o Chegou a Hora que estão presentes no nosso canal. Aqui temos o link do canal Chegou a Hora. E divulgue, porque outras pessoas também merecem ser abençoadas e saberem que chegou a hora. Apocalipse 14, 15. O anjo vira para Jesus e diz assim: Senhor, pegue a sua foice e ceifa, porque chegou a hora de ceifar. Estamos chegando nesse momento, nos últimos dias. Próxima semana, vamos para o capítulo número 1, que eu vou falar sobre curiosidade. Eu sou curioso, por isso que eu falo para vocês que chegou a hora. Por que que eu falo que chegou a hora? Será que o livro revela alguma coisa? Outro dia alguém escreveu aqui nos comentários do YouTube: o que que o senhor sabe? O que o senhor me diz? Por que que o senhor escreveu chegou a hora? O que quer dizer isso? O senhor acredita que Cristo está voltando agora? Que chegou a hora dele voltar? Pois é, não percam os nossos próximos programas, porque eu vou revelar isso para vocês. Por que que eu sou curioso? Que Deus abençoe vocês. Até o nosso próximo encontro.